Olá, gente! No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como está o meu canteiro de cactos e suculentas, que eu estou achando simplesmente lindíssimo. Mas antes de começar o vídeo, eu quero pedir para vocês estarem deixando o like, se inscrevendo no meu canal, ativando o sininho para receber novas notificações e vamos começar o vídeo. Eu quis começar mostrando para vocês essa crássula aqui, ó, que foi uma das primeiras plantinhas que eu coloquei nesse canteiro. Gente, ela está um espetáculo de linda. Olha só como ela se alastrou. Esse senécio era bem pequenininho. Se vocês voltarem aí na playlist, vocês vão ver o início desse canteiro, o tamanico que era esse senécio. E olha o escândalo que tá. Tá lindo. Eu tô achando que eu vou ter que tirar essa crássula e esse senécio daqui. O que vocês acham? Deixa aí nos comentários para mim. Se eu tiro ou não, ou deixo ficar assim tudo amontoadinho mesmo. Eu tô achando bonitinho, mas eu aceito opiniões. Bom, aí eu coloquei essa mudinha aqui, ó, de portulacária. Ó, já tá com botõezinhos para abrir florzinhas. Eu trouxe essa suculenta aqui que tava feia. E olha só, gente, isso aqui são todas folhinhas novas. Então, ela adorou o remanejamento de vaso, tava na minha jardineira. E olha como tá linda agora. Olha só essa mudinha aqui, ó, de... acho que é o Puntia, se eu não me engano. Já cresceu essa parte verdezinha aqui, ó. É crescimento. Essa portulaca aqui, ó, que a minha sogra me deu. Três galinhos que ela tirou do vaso dela. Olha só, já tá com florzinha, gente. Que bonitinha que tá, né? E aí, eu tenho essa belezinha aqui, ó, que eu quase perco, ó. Cadê? Essa daqui, ó, é uma mudinha de carunculata verruguenta. Ela ainda não tá com verruga, porque eu trouxe ela judiada e coloquei aqui. E olha só, já está reagindo muito bem. As minhas bonitinhas aqui, ó, paraguaiense também, ó. Como tá linda. Ó, a Fantôme. Ali atrás tem outra paraguaiense que a Jade tá tampando. Tá vendo? Que graça. Aí, eu também tenho esse cedo aqui, Lineares, que eu não tinha sorte com ele no cultivo em vasos. Gente, eu comprei uma mudinha no potezinho 6 e eu larguei aqui, ó. Olha como tá lindo. E olha que esse canteiro aqui, ele apanha um pouquinho de chuva. Só que eu rego ele pra valer uma vez na semana. E olha como tá lindo. Essa plantinha aqui está muito gracinha, que eu comprei também, ó. Mas de vez em quando você tem que aplicar um defensivo, né? Por conta dos pulgões, que essa aqui é bem suscetível a pulgão, né? É uma plantinha pra forração. Olha a Dipladenia, gente. Simplesmente ela adorou esse cantinho aqui que eu dei pra ela. Essa Dipladenia rosa. Olha aqui, ó. Quem vai florir também. Ah, o meu véu de noiva, ó. Já tá com botõezinhos pra abrir florzinhas. E ele tá se ramificando ali na parede, ó. Ele simplesmente adorou esse canteirinho aqui também. Essa aqui, ó, que eu ganhei. Essa partezinha aqui da minha sogra já desenvolveu essa brotação aqui, ó. Vai fazer uns mais ou menos 15 dias que eu ganhei essa partezinha aqui. E aí já soltou essa brotaçãozinha aqui. Então, é sinal que as plantinhas estão super bem adaptadas a esse canteiro, né? Porque ela já começou a soltar bastante brotações. A mesma coisa foi esse senécio aqui, ó, que eu trouxe pra cá. Olha o tanto de brotação, gente. Eu quero que o celular foque bem pertinho pra vocês verem, ó. Tá vendo essas partezinhas aqui onde eu tô apontando? É tudo brotaçõezinhas de folhas novas que estão vindo. Eu tinha feito uma poda nele e aí emitiu, ó. Deixei apenas essa folhinha nesse tronco e ele emitiu brotações de folhas. Olha aqui também, ó, que linda que tá. Essa rosinha do sol, bem verdinha. A minha bonitinha aqui, ó, que eu esqueço sempre o nome. É uma plantinha tão popular, mas eu esqueço o nome de vez em quando, gente. Acho, não sei se é o Francesco,
Não tenho muita ideia, né? E tá aqui, gente, até a folhinha que eu largo aqui, ó, começa a emitir brotaçãozinha. Então, acho que o solo aqui desse canteiro tá bem favorável, né? Olha aqui, ó. Esse aqui é o Sedum Brasil. Ó, que lindo. Não, Sedum Palmieri. Ó, tá emitindo brotaçõezinhas também. Só que eu acho que eu vou ter que tirá-lo daqui, porque esse Sedum aqui... A minha mão tá aparecendo, gente. Me perdoe. Esse Sedum aqui, gente, ele é de... Como que se diz? Ele se ramifica bastante. Então... Eu vou deixar ele virado pra lá, porque daí ele não vira pra cá, ó, onde ele tava indo, por conta dessa mãe de milhares aqui, ó, que tava sufocando. Então, olha que graça, gente. Eu tô achando espetáculo. Eu tô arrumando aqui algumas coisinhas que eu tô percebendo. Aí, ó, rosinha do sol variegada, como tá linda, ou variegata, como queiram. Olha... Já brotou alguns galhinhos que eu tinha colocado aqui também. Naquele caminho ali, ó. Eu coloquei a joaninha, ó. Que bonitinha que ficou. Essa minha palma aqui tá um escândalo, gente. Cheia de brotações novas, ó. Essa aqui é bem diferente, ó. Como que tá vindo a brotação. Olha isso, gente. Um show. Essa palminha aqui. Essa aqui, ó, que não desenvolvia de jeito nenhum no vaso. Olha aqui, ó. Estão vendo? Para você que tem espaço de plantar diretamente no chão, eu super recomendo. Porque as plantinhas ficam... Fica simplesmente um escândalo, né? Fica um espetáculo. Imagine quando ela estiver desenvolvida para valer aqui, ó. Olha o oxalis também, como tá lindinho. Essa aqui até floriu, ou vai florir, ó. Percebam a diferença. A minha caranculata que eu tinha colocado aqui, que estava feia, olha como tá linda agora. Já cresceu. Eu tinha trazido uma mudinha bem pequenininha assim. Olha o tanto que já cresceu. Olha que linda. Essa aqui também, ó, não desenvolvia no vaso. E agora tá assim, ó, soltando brotações. Isso aqui é brotação nova, tá? Eu não sei a identificação dessa plantinha aqui. Eu ganhei uma mudinha bem pequenininha da minha amiga. E aí eu trouxe pra cá. O Carpobrotus também, ó, que bonito que tá. Tá vindo folhinhas novas também, ó. Essa bonitinha aqui também, que eu tava perdendo. Esse aqui, ó, também tá vindo brotações aqui, ó. Tão vendo? Que graça. A minha orelha de Mickey vermelha, que eu coloquei aqui também. Olha só quem tá magnífica aqui também, gente. Essa palmatória aqui, ó, tá vindo brotação aqui, ó. Que gracinha. Muito fofucha. Essa aqui também desenvolveu bastante, depois que eu coloquei aqui. Essa aqui que eu achei que eu ia perder, ó, tava toda desidratada, já tá bem. Não tem a identificação, só sei que ela é muito linda. Tem a aguinha aqui, ó, no centro. Mas eu não vou ficar me preocupando em assoprar ou tirar, não, gente. Isso aqui a natureza mesmo se encarrega de resolver. Porque na natureza, elas não acham ninguém pra ficar soprando e tirando a aguinha do centro, né? É muito mito, né? E pra quem não tem tempo de ficar tirando água de centro de suculenta, tem que deixar a natureza resolver por si só. Ou seja, vai evaporar essa aguinha aqui, né? Então, não precisa se preocupar. Olha aqui, ó, que lindo que tá. Deixei aqui uma mudinha também. É, aqui também eu tinha colocado, ó, esse Sedum aqui. Tá bem bonitinho. Tinha colocado essa daqui também. Tudo mudinha pequena, está maravilhoso. Olha como tá linda a Fred Ives. Bem gracinha. Coloquei uma mudinha desse Sedum aqui, acho que é o Mirinai, se eu não me engano. Coloquei essa aqui, ó, que estava muito feia, desidratada. Olha como já deu uma reação, né? Ah, o celular tá oscilando, gente, na imagem aí, me perdoem. Olha essa aqui, velha, que linda que tá. Bom, coloquei a orelha de Shrek aqui.
Essa aqui também eu deixei aqui, ó, pra recuperar. Tá lindíssima. Eu larguei aqui entre as pedras esse Semper Vivo, né? Tá lindo. Esse aqui também, que eu trouxe a mudinha, já descobri a identificação. E eu vou mostrar pra vocês num outro vídeo a identificação dessa plantinha aqui, ó. Que eu não sabia, eu trouxe uma mudinha pra colocar aqui, ó. Olha aqui também, outras que eu trouxe. Gente, tá sensacional. Olha aqui, ó. Que gracinha que tá. Eu coloquei o aênio aqui e coloquei esse aqui, ó. Acho que essa é a Deveria Letizia, se não me engano. Tomara que ela goste daí. E agora eu vou mostrar pra vocês a outra parte do canteiro. Olha como tá lindo, gente. Esse buquê de flor aqui, ó. Continua aberto. Magnífico. E o outro canteiro está lindo também, por sinal. Eu acho que a minha Ludízia de escola vai pra frente, ó. Que é aquela orquídea enjoadinha, né? Coloquei uma mudinha aqui, ó. E eu acho que vai ser um show pra ela esse cantinho aqui. Já começou a nascer essas ervas daninhas aqui, ó. Que eu vou tirar uma por uma, né? Deixar somente as plantinhas. Aqui eu tenho essa bonitinha que já floriu. Eu não sei o nome, mas a flor é muito lindinha, ó. Roxinha. Eu comprei como plantinha de forração, né? Pra canteiros. E tá assim, gente. Aqui bate um solzinho maravilhoso. E as plantinhas estão super felizes. Pelo jeito aqui, ó. Olha que graça. Tem uma aranha verde. Acabei de descobrir uma aranha da cor da planta, gente. Ai, meu Deus do céu. E também, olha como tá linda. Gente, eu tô achando magnífica a minha rosinha do sol aqui, ó. Nesse canteiro. Olha o tamanho das folhas dela. A mesma coisa é esse aqui, ó. Olha o tamanho das folhas. Dessa Tradescantia, olha. Gente, tá simplesmente um show. Nasceu isso aqui, ó, mas eu tô com dó de tirar, gente. Isso aqui é uma planta medicinal, pra você que não conhece. Eu tô morrendo de dó de tirar essa plantinha. Minha mãe costumava dizer que era quebra-pedra, uma coisa assim. E a minha Bubines, ó, que linda que tá. Tá fofucha. Tem mais quebra-pedra ali. Tem mais rosinha do sol. Tem esse abacaxi roxo que eu coloquei aqui, ó. Que gracinha. Tenho essa aqui, ó. Que tá vindo brotaçõezinhas. Eu coloquei somente o caule dela, dessa plantinha. Aqui também, ó, tem uma vinta. Que eu acho linda também, as vintas. Gosto muito. Não sei se isso aqui é mata ou planta, mas eu tô achando a folhinha tão bonita que eu nem vou tirar. A minha rosa do deserto, né? Uma das, ó, floriu, mas a flor não foi tão linda, tão saudável, né? Mas o importante é que ela não morreu, igual as outras. Que eu perdi algumas, infelizmente. Aqui eu coloquei essa mudinha, ó, de calanque. Coloquei essa planta da amizade aqui, ó, também, uma mudinha. Coloquei a chihuahuenses ali, ó, aqui, ó. Coloquei a orelha de elefante, a calanque tirsiflora aqui, ó. Tava muito feia no vaso. Eu acho que ficou bem bonita ali. Olha como tá linda essa vinca. Cresceu bastante já. A minha Bubines, ó. O cachinho de flor ainda não abriu, mas vai abrir. Olha, um canteiro bonito tem que ter flor também, né, gente? Não apenas folhagens, suculentas, tem que ter florzinha também. Olha a minha calanque, que eu não tenho sorte, mas parece que aqui ela vai pra frente, ó, brotação nova. Aqui eu coloquei essa mudinha de ripsalis, é o ratiora, ó, também acho que ele gostou daí, porque fica atrás dessa calanque aqui, ó, aí não bate sol direto, né? Aí eu coloquei criptantos aqui, outra mudinha de criptantos. E aqui eu coloquei a minha espatigote, pra
ver se eu consigo salvar, ó. Que essa plantinha aqui estava praticamente condenada no vaso. Eu acredito que vai haver solução para ela. É uma orquídea, né? Olha que linda. Há 11 horas. Olha essa vinca. Esse tom é lindo também. É essa rosa do deserto que eu perdi, literalmente. Eu vou ter que tirar daqui e colocar outra plantinha no lugar, né? Acontece. Olha aqui que linda essa crássula. Tava feia no vaso também, toda queimada. Não sei por que acontece isso, mas eu acredito que ela vai se recuperar. Essa outra plantinha de forração, ela vai dar florzinha, acho que é amarela, se eu não me engano. Depois eu tenho que observar a cor da florzinha. Essa rosa do deserto aqui, ó, tá vindo brotação. Pensei que eu ia perdê-la, mas essa aqui não. Ainda há solução, que o caldex tá bem durinho. E olha só, gente. Ah, coloquei mais essa mudinha aqui, ó, de calanque tirsiflora. Ai, eu não consigo falar a pronúncia direito. Mas é essa bonitinha aqui, que fica com essa tonalidade maravilhosa. Mais plantinha de forração aqui, ó, com florzinha, né? Mais vinca aqui, ó, que linda minha vinca. Essa aqui eu tenho que tirar, que morreu, né? Vou colocar outra plantinha no lugar. Aí, minha dipladênia, outra dipladênia também, tá com botõezinhos pra abrir florzinhas. E tá assim, gente, eu tô vendo uma folha nessa dipladênia que tá lotada de aranha, aquelas bem pequenininhas. Mas depois elas vão ter que sair daí. Olha só. Eu quero muito que ela agarre nessa parede aqui. Vai ser um show. Quando isso acontecer, eu vou ficar muito feliz. Aí, eu tenho a minha Sansevieria aqui, que é esse modelinho aqui, eu até gosto. E tá assim, gente, o canteirinho. Bom, o vídeo de hoje foi só. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, não se esqueça de deixar o seu like. É muito importante pro canal. E fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!